Ô, pergunta. Agora que você é política, você deixou de ser... Tipo, você fazia coisas que você... Antes você não faz mais, tipo, sair em festa ou, sei lá, ficar madrugada comendo biscoito. Por você ser política, você sente que você tá podando a sua vida humana, de certa forma, não? Uma coisa que eu sinto, que as pessoas comentam, é que eu abri mão de uma parte da minha juventude, né? Eu entrei muito nova, não sou casada, não tenho filhos, nada. Mas eu acho que pra gente estar bem na política, tem que estar inteiro. Então, assim, putz, eu amo ler. Leio. Eu amo fazer trilha. Me gabo que eu faço 30 quilômetros no dia. Faço trilha. Quero conhecer os parques nacionais. Amo viajar. Sou boa nas trilhas. Mas, caralho, por exemplo... chatona. 40 medalhas de bagulho de nerd. Faz trilha. Puta merda, né? Eu tô sofrendo bullying aqui, então deixa eu responder pra você. É que ele é um gordinho de merda. Aqui um gordinho mas é gamer, não sei o quê. Tava aqui jogando e tava me criticando. Mas e Senhor dos Anéis é melhor que Harry Potter. Se a gente for jogar um Street Fighter, eu te arrebento. Eu não sou boa no mundo game, não. Infelizmente. Mas o que eu ia dizer? Acho que a única coisa, assim, que eu faço menos é dançar. Eu gosto muito de dançar. Eu gosto muito de funk. Poxa, não vou lá, né? Agora um videozinho da Taba tá dançando funk e rebolando ia ser mal. Porque já teve um ser humano infeliz que me filmou dançando. Entendi. Não quero. Tipo, as pessoas super sexualizam as mulheres. Falam da minha boca, falam da minha aparência, falam da minha vida pessoal. Não quero falando. Você pode falar, poxa, seja livre. Mas é foda receber vários comentários nojentos, sabe? Então, acho que, sei lá, dançar em público é o que eu menos faço. Mas antes da pandemia, no meu aniversário de 2019, eu fiz um mega baile funk na laje da minha casa. Maneiro. Sem ninguém gravar. Eu vestida de Anitta. Maneiro, então, assim, maneiro. Eu gosto de dançar, mas é diferente de você poder ir no final de semana e ir pra qualquer canto e dançar. Sim, né? Imagino. Eu pergunto isso porque, tipo, uma das coisas que me impede muito de um dia cogitar entrar na política é isso. Ligado? Você, pra entrar na política, mano, é muito chato, você tem que ser perfeito. No sentido que qualquer coisinha, tá ligado? Você dançando, foda-se na sua... Cara, já sabe vira... uma coisa ridícula? Eu sou muito fã da Anitta. Uhum. Eu acho que ela é uma mulher foda, empreendedora, que a gente tinha que ter orgulho, igual os Estados Unidos tem da Madonna, da Beyoncé. Mas o nosso país não sabe fazer isso. Cês, já saiu matéria em jornal impresso debochando o fato de eu ser fã da Anitta. Ué? Tem gente que manda comentário ridículo, não sei o quê. Pô, Anitta é foda. Anitta Salve, é foda. Anitta, você é foda. Você é foda, foda. Eu sou sua fã.